you <laughs> Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje, dia 1 de novembro, um novo mês que se inicia e eu vim aqui para saber se você tá bem, se você tá com saúde, se você tem paz no seu coração. Aqui comigo tá tudo bem, viu, gente? <laughs> Graças a Deus tá tudo bem. Tô aqui com o meu cafezinho, como vocês viram aí. É um pouquinho tarde agora, tá? 9 e da manhã. Hoje eu me permiti dormir até as 8 da manhã. Deixa eu tomar um cafezinho. Vocês estão servidos aí de um cafezinho? Pra despertar? Hoje eu vou tirar o dia pra minha casa, tá? Quem já me acompanha aqui há algum tempo no cantinho sabe, que sabe que quando eu não tô muito bem, eu gosto de pegar na limpeza, né? Eu, eu pego na limpeza e. É, Dar uma animada. E todo dia, primeiro também, eu eu gosto de fazer oração na minha casa, no meu local de trabalho, é, entregar os meus planos, meus projetos, minha vida, minha família ao Criador, que já é tudo dele, mas que ele tome conta e principalmente de mim, para que tome a frente de mim, para que eu faça as melhores coisas, né? que eu tome as melhores decisões, que, que tudo de melhor venha para mim com facilidade, alegria e glória. Porque tudo que é bom sempre vem para mim. <laughs> Gente, vim gravar esse vídeo de prosa, cenário diferente, como vocês podem ver, é, e eu vou explicar tudo certinho para vocês, porque eu devo isso para vocês em respeito à amizade, à confiança que vocês têm em mim ao longo desses nove anos. Então, é, eu sempre conto tudo para vocês. Então, vamos lá, né? Ontem, dia 31 de novembro, de outubro, eu gravei um vídeo de prosa aqui no cantinho, aonde eu dediquei, eu tentei, pelo menos, dedicar 100% do vídeo ao meu antigo patrocinador, isso mesmo, tá? Meu antigo patrocinador. E eu comentei com vocês que tinha tido uma conversa com ele e tal. E que eu achava que talvez não fosse é, ir pra frente. Depois que eu coloquei o vídeo no canal para vocês, que, que já tinha saído, já bastante gente já tinha visto, eu tive um, é, como que eu posso dizer, um flash, um, uma mensagem divina, não sei explicar certinho o que aconteceu, mas eu meio que é, entendi alguns pontos da conversa entre eu e, e, e ele, que eu, na hora, eu não entendi. Eu sou uma pessoa muito, é, muito simples, muito reservada e, e eu me dedico demais às pessoas então na hora da conversa eu achei mesmo que eu tava em falta que eu não tinha é, feito o meu melhor depois gente eu entendi que é, o meu antigo patrocinador ele me disse que o meu canal não tava dando lucros para a empresa dele né que eu não tava divulgando a marca é, não tava colocando o telefone no final do vídeo que eu não tava deixando no comentário fixado e, e é assim, né, gente? Cada um tem uma opinião, cada um pensa de um jeito. Eu acredito que eu me dediquei bastante ao longo desses meses, que muitas de vocês foram lá, é, que fizeram compra por confiar em mim, por acreditar no meu trabalho. E eu quero que isso continue entre eu e vocês, porque sempre foi assim. Eu nunca tive um patrocínio, né? Essa foi a primeira vez que eu fui patrocinada. Tanto é que eu não quis o patrocínio do, do, dos paninhos, lembra que eu falei para vocês? porque eu achei que ia me tirar muito do meu tempo e que eu não ia me dedicar à marca, né? Que eu tava falando, que eu tava sendo patrocinada e tal. É, então, eu não aceitei a parceria com os paninhos. Mas, é, no pensamento do meu antigo patrocinador, eu não tava é, rendendo o suficiente para eles. E, e aí, a gente conversou, eu falei que ia melhorar no mês de novembro. Enfim, depois, depois que eu coloquei o vídeo no canal, eu percebi que não, não era bem assim, que... Eu tava fazendo o meu melhor. Que na, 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 na minha bio no Instagram tinha que, que eu era influencer da marca dele. Aqui no canal também, é, todo começo de vídeo, onde eu começava o trabalho, eu mostrava o rótulo do, do fio, falava para vocês aqui o telefone e tal, é, passava credibilidade. Então eu acho que eu fiz o meu melhor. E, e tudo na vida, gente, é um ciclo, né? Tudo se inicia, tudo se acaba. E esse ano ele foi um ano bem assim puxado para mim, né? Vocês que são minhas amigas, que me acompanham aqui, que gostam de mim, que gostam do meu trabalho, que gostam das minhas videoaulas, sabem de tudo que aconteceu esse ano, né? Esse ano foi um ano bem difícil. É, eu perdi meu esposo, perdi não, Deus o levou, né? É, e depois disso, muitas pessoas entraram e saíram na minha vida, é, várias amigas. É tanto pessoal como virtual muitas pessoas entraram muitas pessoas saíram eu não tô falando de relacionamento tá gente é, eu não tive relacionamento depois do meu esposo e assim é, a marca né que eu estava que eu estava falando para vocês que eu era patrocinada eu encerrei o ciclo ontem com eles depois de pensar muito eu meditei eu falei com o criador e eu entendi que tem que ser bom para dois lados, né? E a partir do momento que tem uma dúvida de que eu não sou boa para eles, que tem me pessoas melhores que eu para eles, eu entendi que tá tudo bem, né? Que é, cada um dá o que pode, cada um faz o que pode. Já tomar meu café que vai esfriar. E mediante tudo que eu venho que eu vim passando, né? Que graças a Deus eu já superei, eu já tô bem, é, eu já tô seguindo adiante né eu achei por bem não ficar com esse com essa culpa com esse é, com esse peso na cabeça de ter de ter que fazer mais do que eu já fazia porque agora ainda teria o grupo com os parceiros né de fazer live de fazer divulgação então eu acho que isso ia me sobrecarregar mais ainda e na visão deles o, o que eu estava fazendo não era o suficiente então para que, que eu ia né é, colocar mais fardo ainda na minha vida então gente é, encerrei essa parceria eu encerrei tá eu, eu conversei eu mandei um texto eu expliquei tudo e durante esses meses eu fiz o meu melhor e eu tenho certeza que muitas de vocês foram lá é, que compraram os fios e que gostaram da marca né eu não tenho nada para falar desse fio é do fio né eu gosto muito desse fio é, pretendo continuar trabalhando com eles mas eu estou aberta, né? O ciclo se fechou, então, é, se aparecer uma parceria que me valorize, assim como vocês me valorizam, que entendam que, que queiram fazer uma parceria de sucesso, que não me comparem com outras pessoas, é, que queira seguir diante um projeto bacana, eu estou disponível, tá? É, e a vida é assim: uns vão. Para que outros possam vir, né? É assim que funciona. E é isso que eu sempre falo para vocês: a gente tem que estar tá aberto para tudo, porque quem manda na gente é o Criador. E o universo, ele está aberto as portas são abertas para infinitas possibilidades é, em todas as áreas. Ontem também encerrei mais um ciclo, tá? Que foi o grupo de membros no WhatsApp. É, eu encerrei o grupo, eu expliquei para elas que. que eu estava precisando de um, eu estava, não, eu estou <laughs> precisando de um tempo, é, eu não estava sendo presente no grupo, eu não estava oferecendo o meu melhor para elas, e eu acho que a partir disso, por isso que é do ruim, a gente sempre tem que tirar o bom, tá? É, eu percebi durante a conversa que eu tive com o antigo patrocinador que no grupo também talvez eu estava deseja, é, deixando a, de, a desejar. E aí eu deixei bem claro para as membros, né, que quem quisesse sair do seja membro, não tinha problema nenhum que poderia sair, mas que eu iria encerrar o grupo porque eu não estava sendo presente, e isso me frustrava, isso me chateava por não estar tá lá, por não estar tá oferecendo o melhor para elas, mas é um momento que eu eu entendi depois da minha meditação que é um momento que eu preciso dedicar para mim. É, depois depois de tudo que aconteceu, vocês me acompanham aqui, vocês sabem. Eu me dediquei 100% ao meu trabalho, é, deixei de lado um pouco a minha casa e a minhas, minhas, minhas coisas de rotina, né? E, e foquei somente nos meus filhos, em mim e na minha casa. Só que assim, em mim, ele foi, ficado, ele foi deixado um pouco de lado também. É, agora que eu, que eu entrei na academia, que eu tô pensando um pouco mais na minha saúde, tá, gente? Não é estética, é saúde. É, a estética vai vir com consequência, mas eu já tinha perdido bastante peso, então é, é consequência. O que me importa é a minha saúde física e principalmente mental, né? Então é isso que eu tô buscando para mim. E com isso tudo que aconteceu, né, esses ciclos todos que se fecharam. Eu tenho certeza que eu deixei uma abertura para o universo para que ele me mande o melhor, né? Porque eu mereço o melhor. Eu sou uma pessoa boa. Eu ajudo todos os que eu posso. É, eu não faço mal para ninguém. Eu nunca abri a câmera aqui para falar mal de ninguém, de nenhum outro canal, de nenhuma outra YouTuber. E muito menos de, de marca, de fio. É, e também não vou falar mal dessa, porque eu gosto dessa marca, não, não é porque eu era. Eu falei várias vezes isso aqui pra vocês, não é porque eu era patrocinada, é porque é uma marca que eu gostei é, da qualidade, não desbotar, e pelo, por ser de fábrica, né, que o preço é muito bom. Mas agora, gente, o, é, o ciclo encerrado, é, eu vou continuar trabalhando é, do jeito que eu sempre fui aqui com vocês, trazendo conteúdo, ajudando. É, passando o meu melhor para vocês porque a minha dívida é com vocês tá é, eu tenho amigas sinceras aqui há mais de oito anos é, o meu canal já tem nove anos eu gosto de vir aqui eu já confesso para vocês que depois de tudo o que aconteceu eu pensei várias vezes em em, em partir para um um emprego fora né onde eu trabalhasse apenas Dias úteis, em horário comercial, para que eu pudesse descansar um pouco, mas eu gosto muito de estar tá aqui, eu gosto muito do que eu faço, é, eu gosto de criar, eu gosto de criar peças novas, é, e isso tudo me segura aqui no canal. Então, eu vou continuar com o canal, eu vou continuar com os meus projetos, eu vou continuar fazendo as minhas coisas, mas agora com essa liberdade minha, né? De, de se eu quiser comprar. Quatro, cinco marcas de fio eu vou comprar. Vou mostrar para vocês. Vou falar o que eu achei dela, o que, que eu não achei. Vou falar o preço. Agora eu vou ter essa liberdade. Não que antes me me atrapalhasse, porque mesmo trabalhando com a marca deles, eu, eu sempre mostrei para vocês o que eu tava usando, mesmo que não fosse a marca deles. Mas eu tinha essa responsabilidade de vir aqui contar para vocês, porque é, a vida é assim, né? Quando uma pessoa não... Não te dá o devido valor, é, não, não se importa com teus sentimentos, visa apenas o lucro. Isso eu não tô falando da empresa só, não, tá? Tô falando no geral, às vezes um, um ente familiar, um amigo, qualquer coisa do tipo. A gente não pode permitir, por quê? Ontem eu confesso para vocês, eu chorei a tarde toda. E Deus me colocou, a minha amiga, né, que ela, a, ela sabe. De quem que eu tô falando, e ela ficou mais de uma hora comigo no telefone, me acalmando e tudo. É, por quê? Porque senão a gente se frustra, né? E se a gente se frustra, a gente vai deixando que, que mexam no nosso amor próprio. E isso não pode acontecer. Porque se a gente ficar triste, se a gente ficar é, se sentindo ofendida, se a gente. Isso qualquer pessoa, tá? Pode ser teu marido, teu filho, tua filha, tua mãe, qualquer pessoa, não tô falando só do patrocínio, não. É, qualquer pessoa que atinge o teu amor próprio, se você deixar ser atingida, isso vai virar uma bola de neve, vai crescer, vai crescer, vai crescer, e aí você começa a se sentir impotente, fraca. Então eu meditei e eu optei por encerrar. porque Para que isso não se acumulasse mais e mais na minha cabeça, né? E virasse uma bola de neve, né? Como as pessoas falam. Então, gente, foi isso que aconteceu. É vocês podem ver que eu virei o rótulo Então a partir deste vídeo tá deste vídeo eu estou aberta a novas parcerias a partir deste vídeo eu não falo mais a marca que eu trabalhava a empresa que eu trabalhava é, a partir deste vídeo eu não dou mais informações sobre qualidade e espessura é, se mancha ou se não mancha tá? É, tem vários canais. No vídeo anterior a esse, eu falei das pessoas que fazem parceria com eles. Então, se vocês quiserem tirar dúvida, alguma coisa, é só buscar um dos parceiros deles, tá? Enquanto eu tiver essa marca, eu vou trabalhar com ela. É, o futuro a Deus pertence. Não, não posso falar com todas as letras, afirmar para vocês se eu vou continuar com essa marca. Mas enquanto é, enquanto for possível, não porque eu tenho ela aqui, é que eu fiz uma compra grande, né? Nada a ver com parceria. Quem me acompanha aqui no Cantinho sabe que há uns três meses atrás eu fiz uma compra de 1800, mais de R$ 1.800 reais com eles. Então eu tenho um estoque bom que eu comprei, nada a ver com parceria. Eu sempre deixei bem claro para vocês que o valor da parceria era R$ 250 reais mensais e nesse R$ 250 já descontava o frete. Então ficava mais ou menos 200 reais de material e era isso que eu ganhava, tá? É... Então a eu acho que que eu, que eu tinha que me valorizar pelo por tudo que eu aprendi, né? Eu não comecei esse canal ontem, então eu cresci muito é, como pessoa, como ser humano e como profissional. Eu fiz muitos cursos, eu evoluí bastante, eu aprendi técnicas novas e sempre vim trazendo para vocês o meu melhor. E é assim que eu quero continuar. Eu não vou ficar presa a uma pessoa que não me valoriza, que, que acha que eu não sou, que eu não, não rendo o suficiente, e eu tô falando de tudo agora nesse momento, tá? Não tô falando só da empresa. E isso eu quero deixar para vocês, não permita que ninguém abaixe sua autoestima, que ninguém te coloque para baixo. Se você errou, reconheça, peça desculpas. Isso não é vergonha nenhuma. É, a partir do momento que você entende que você cometeu um erro, igual eu cometi, que eu falei no vídeo de ontem, eu, eu achei que eu deveria ter feito mais. E depois eu entendi que não, que eu fiz bastante. Porque no, no momento que eu estava mais difícil da minha vida, eu vinha aqui, eu abri a câmera, eu fiz teste com vocês, eu mostrei material, testei todos para não passar a dúvida de, de falar, ah, não, vou testar um só. Não, eu testei tudo que eu tinha aqui. Pra passar confiança e credibilidade para vocês. Então, foi bom enquanto durou, né? Tudo na vida termina, casamento termina, filhos se casam, ou Deus recolhe filho. É, então, tudo começa e tudo termina, né, gente? E a gente tem que ter maturidade para enfrentar isso de cabeça erguida e bola para frente, e, e eu desejo o melhor para eles, porque o, o material deles é excelente mesmo, eu não tenho que dizer nada do material deles. Mas a gente, é, nós somos substituíveis, todos, todos, todos. E não tô, novamente, não tô falando só da parceria, tá? É, tudo na vida é substituível, se você não se qualifica, se você não procura uma técnica melhor, se você fica sempre do mesmo jeito, você fica para trás, porque o mundo evolui. Cada dia tem uma técnica nova, e não só na nossa área, né? Há 15 anos atrás, 20 anos atrás, 20... Mais de 20 anos atrás, né? O telefone era só residencial, né, gente? É, não existia celular. Depois foi fax, depois veio celular, depois computador, notebook. E assim foi a evolução. E assim é em tudo, gente. A gente não pode ficar fixado só numa coisa. Todo dia a gente tem que aprender, todo dia a gente tem que fazer o nosso melhor, tem que buscar técnicas, informações, que nem eu recentemente. Há menos de um ano eu tive que aprender a lidar com super, super frete e para mim era um bicho de sete cabeças. Hoje eu, eu faço assim, é, como se diz, né? Com o pé nas costas, para mim ficou tranquilo e assim é a vida, gente. Se nós formos nos abalarmos, a gente não sai do lugar. É que nem quando meu meu esposo me obrigou a tirar a habilitação o ano passado, foi junho do ano passado, acho que foi eu fui morrendo de medo pânico desespero porque eu dirigia há muitos anos então é mais difícil quem, quem já dirige ir para uma autoescola e aprender tudo certo e eu fui com medo com cara com coragem Deus me honrou que eu gabaritei a, a prova né do DETRAN e depois também no dia do exame passei de primeiro não errei nada as três as três chances que a gente tem lá passei direto então a gente tem que enfrentar o medo, porque o medo é o quê? É uma pedrinha que tem no caminho. Então, ou você pula, ou você tira, faz alguma coisa com ela, mas você tem que ir adiante, você não pode parar. É, e é isso que a gente tem que é, fazer todos os dias, com qualquer obstáculo, seja na família, círculo de amizade, no trabalho, em tudo a gente tem que enfrentar o medo, o medo, desculpem, se renovar, se qualificar e seguir adiante, tá? E é isso que eu sempre falo para vocês e vou continuar falando, tá? Que vocês não desistam, que vocês corram atrás dos sonhos, dos objetivos e que eu sempre vou abrir a minha câmera para passar o meu melhor para vocês, para falar algo que aconteceu, como agora, é para poder incentivar, que eu jamais vou abrir essa câmera para falar, gente. Acredita que o fulano não quis comprar uma peça minha porque falou que é caro? Ai, porque isso? Não, gente, porque isso aí acontece com todo mundo. Com todo mundo acontece. Não é só com vocês aí do outro lado, não. Com a gente também. A única diferença é que nós abrimos o canal, que nem no meu caso eu abria nove anos atrás. Então, nove anos, gente, faz as contas de quantos dias são. Então eu fui crescendo, fui evolu evoluindo, fui perdendo a vergonha. E fui vindo sempre da mesma forma. Você pode pegar esse vídeo que eu tô falando com você e pegar um vídeo de dois, três, quatro anos atrás, que eu sou a mesma pessoa, é do mesmo jeito, é, com a mesma simplicidade, com a mesma humildade. E é assim que eu vou ser sempre, tá? Se não for para vir te agregar, te trazer o meu melhor, eu, eu não venho. E eu quero agora, nesse dia que se inicia, dia 1 de novembro, esse novo ciclo que o Criador preparou pra gente. Eu quero começar com o pé direito, com o coração aberto aqui com vocês, como eu sempre fui, tá? Confesso para vocês que ontem eu fiquei muito chateada, muito chateada mesmo é, que vem aquele ego, né, da gente de Egocentrismo, né? Aquela, é igual as pessoas mais antigas, antigas fala tem o um anjinho bom do lado direito e um o anjinho mal do lado esquerdo. Então, ontem, o, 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 o anjinho não bom ficou tentando me driblar de tudo quanto é jeito, com várias informações ruins, destrutivas, querendo me colocar para baixo. Mas é, Deus preparou essa amiga que a gente ficou mais de uma hora no telefone e ela me ajudou bastante com palavras. E aí eu peguei, desliguei com ela e fui meditar o Criador. E eu entendi que não era assim, que eu tinha feito o meu melhor sim, na medida do que eu podia, falhei, como todo ser humano falha, né? Ninguém é perfeito, perfeito é somente o Criador, mas que durante o tempo que, que, que a gente teve junto, eu sim me esforcei sim. E eu não posso deixar é, esse pensamento de que é, eu não dei lucro para a empresa, eu, eu não faturei para a empresa, me, de, me colocar para baixo de jeito nenhum então gente é com isso eu vim contar para vocês o que aconteceu e já aproveitando também né para dizer para falar isso tudo que eu falei para vocês para que vocês não permitam que ninguém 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 nunca nem você mesmo se coloque para baixo que dirá o próximo tá não deixa pensa reflita se você agiu errado peça desculpa se não agiu toca adiante seja você seja sempre verdadeira tá não muda é, não fica colocando artifícios para parecer outra pessoa para agradar o teu próximo não faça isso porque agradando o teu próximo você se desagrada e aí você se torna uma pessoa frustrada triste querendo sempre dar mais e mais para deixar o outro feliz e com isso você vai ficando para baixo e triste né e não é isso a nossa vida é única única o criador nos dá esse presente todas as manhãs quando abrimos nossos olhos de termos oportunidade de fazer com aquele dia seja melhor que o dia anterior e que principalmente a gente seja. <coughs> Desculpa, gente, tá dando sede. E que principalmente a gente seja melhor do que a gente foi ontem, né? A gente tem que sempre evoluir pessoalmente, acreditando sempre que, que o Criador toma conta de tudo e que tudo é bom. Tudo, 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 tudo é bom. Não existe coisa ruim. O que parece ruim pra gente. É uma porta que se fechou porque para abrir a outra porta essa tem que estar tá fechada, é para que novo ciclo se inicie se inicie, um tem que estar tá fechado, tá? Porque não é possível a gente começar uma coisa nova com uma coisa ruim, tirando o teu foco, tirando tua alegria, é, te causando ansiedade, tristeza, tá? Então é assim que eu acredito. Graças a Deus hoje eu sou assim, mas eu não fui assim a vida inteira. Eu já sofri por meses, meses e meses, por conta de um fato, uma discussão, uma perca de uma amizade, aquele negócio que a gente fica assim, ah, mas por quê? Nossa, mas fulano fez isso comigo, mas que, por quê? Fez porque tinha que fazer, gente. Simples assim, te magoou, porque quis te magoar. Te ofendeu porque quis te ofender, deixou de ser o, sua amiga porque quis deixar de ser sua amiga, a vida é simples. É a gente que fica colocando os porquês, os porquês, os porquês, e causando uma, uma ansiedade, uma tristeza na gente, uma frustração, né? E graças a Deus, hoje, com a meditação, eu já consigo rapidamente é, tirar tudo isso de mim e entender que eu. as partes boas que eu tenho, né? O tanto que eu posso ajudar. O tanto que eu posso ser feliz, o tanto que eu posso me melhorar como ser humano. E é isso que eu busco fazer todos os dias, tá? Então é isso. Explicações dadas, porque eu devo isso para vocês. Eu gosto demais de todas vocês. Eu tenho muito carinho. É impossível eu dizer o nome das pessoas que, que eu tenho carinho nesse canal, porque são muitas, tá? E vocês. Eu quero que vocês saibam que vocês têm um lugar no meu coração. Tanto de amor quanto de amizade e principalmente de respeito. Da mesma forma que eu venho para apresentar uma coisa, eu também tenho a, humil a humildade de vir para contar o que aconteceu, que é o caso da, do meu patrocinador antigo, tá? Então, foi bom enquanto durou. Eu desejo muito sucesso, muita abundância, muita prosperidade na vida da empresa inteira. É, é, jamais, jamais eu vou criticar eles de jeito nenhum enquanto durou foi maravilhoso para mim e como eu disse sempre você é boa e sempre você vai ter um melhor que você e isso é em todas as áreas e a gente não pode jamais jamais deixar que isso mexa com o nosso amor próprio tá então é isso minhas queridas eu desejo para vocês uma sexta-feira maravilhosa abençoada pelo criador com muita luz com muita energia positiva é, se você tiver um tempinho Faça uma oração na sua casa hoje. Entrega tua casa, tua família, teu trabalho. Cada novelo de linha que você tiver, cada agulha, cada paninho, entrega ao Criador. Abençoe tudo isso. Peça para Ele pra, pra que esse mês venha repleto de alegrias, de paz, de muitas amizades, de muita abundância. Que tudo de melhor venha para você nesse mês. Fique com esse pensamento durante o dia todo, que eu tenho certeza que esse mês vai ser surpreendente para mim e para todos vocês, tá? Eu desejo que Deus, na sua infinita bondade e misericórdia, abençoe a sua vida abundantemente, com saúde, muita, muita saúde, paz, é, alegrias, amor. Que Ele abençoe seu lar, sua família, seu trabalho e as suas mãozinhas. Para que tudo que você toque seja abençoado pelo Criador, abundante e próspero. Para que volte para você no resultado de muita felicidade e sucesso. É o que eu desejo para mim e para todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!